A Câmara de Vereadores definiu os homenageados no ano em que o Parlamento Santamariense completa 160 anos de instalação. As personalidades locais receberão os títulos de benemerência durante sessão solene, que será realizada no dia 8 de maio, no plenário do Legislativo. O médico Valdir Veiga Pereira receberá o título de cidadão benemérito. Em sua longa trajetória na área da saúde, se destacou na luta pela cura da leucemia, colocando o município em evidência no país. Eu não sou de Santa Maria, né? Vim para cá, fiz a minha vida profissional aqui. Para mim eu, eu sinto muito uma sensação de felicidade em conseguir esse título. A gente trabalhou aqui principalmente na área da, da saúde nas leucemias né e conseguimos que o nosso nossa cidade fosse destaque no Brasil né? O empresário do ramo da construção civil, Vitor Moreira, escolheu Santa Maria para viver e transformar sua carreira. Mesmo com problemas de saúde, o ex-radialista nunca perdeu o entusiasmo. É o idealizador de um grande projeto social, a Casa de Apoio Donodete, inaugurada recentemente em Santa Maria. Vitor receberá o título de cidadão santamariense. E embora tudo que se faça não se busca ah, é o reconhecimento, mas o reconhecimento é importante. Para nós, como cidadãos, para nós, como empresários, o reconhecimento é importante. Isso reenergiza, isso remotiva, isso dá, dá combustível para que a gente corra atrás de novos objetivos, de novas situações. Quer dizer, nós estamos preparados como se estivéssemos iniciando uma nova jornada. Eu estou totalmente motivado que já estava, estou muito mais motivado para buscar novos objetivos e novos e, novas, e novos desafios. Já o título de honra ao mérito, dedicado a quem tenha praticado importante ato de renúncia, sacrifício ou solidariedade humana em caso de calamidade pública ou em situação de perigo, será entregue à família de Vinícius Montardo Rosado, vítima da tragédia da Boate Kiss, que antes de falecer salvou cerca de 14 pessoas na noite do incêndio. É um sentimento de orgulho de uma história que ele fez curta neste mundo mas muito marcante né deixa uma história linda e isso é mais um reflexo daquilo que ele plantou ele sempre me dizia pai o importante são as pessoas as pessoas importam o resto não importa e que cada gesto que ele recebe cada carinho cada destaque que ele recebe nos faz seguir sempre em frente dessa luta tentando de uma forma simples e singela Colaborar para os dias melhores. Eu sempre digo que a grande lição que a gente quer aprender que a gente não aprendeu ainda é que a gente precisa se cuidar mais um dos outros. No mesmo dia, também será conferido o título de vereador emérito ao deputado estadual Valdeci Oliveira, pelo relevante serviço prestado à comunidade. O ex-prefeito, durante os anos de 2000 a 2008, também foi vereador em 1988 e participou da construção da lei orgânica do município. Eu acho que são 30 anos de uma caminhada árdua, né, de dificuldade, mas sempre, não só quando aqui estive, sempre valorizei muito a questão do parlamento, sempre tive aqui absolutamente presente, é para mim um motivo assim, de muita alegria e sinceramente vou tentar continuar trabalhando para corresponder também a este esse prêmio, até chamaria assim, de luta, de caminhada. Agradeço muito a todos os vereadores, de todas as bancadas, que indicaram meu nome, que foi um consenso. Ainda nas comemorações alusivas à Semana da Câmara, no dia 15 de maio, os vereadores entregam a medalha Coração do Rio Grande à delegada Débora Dias, que desde 2001 está à frente da delegacia de atendimento à mulher. Débora é referência na área da segurança pública. Santa Maria é minha cidade do coração. Sou passo fundense, mas estou aqui há já 17 anos quase. Então fico muito feliz mesmo e eu acho que o trabalho sendo reconhecido que foi é pelo meu trabalho. O prêmio na verdade é, é para mim, é o reconhecimento é meu trabalho, mas é o trabalho da minha equipe da delegacia da mulher, que é formada por maioria de mulheres também, mas temos homens ali de muita fibra que trabalham junto conosco todos os dias ali.